Salve aí, galera. Estamos aí com mais um vídeo aí do Companheiro Cão, Rottweiler. E tô aqui no salão aqui para cortar o cabelo, dar aquele trato no visual, né? Nesse tempo de quarentena aí, de isolamento aí, mas a gente tem que cuidar da aparência, o cabelo tá meio alto aí. E a gente tem que dar um grauzinho nele aí pra ficar legal, né? Vou aqui no salão aqui, cortar aí o cabelo dos meus sobrinhos. Os sobrinhos tá tudo aí pra cortar o cabelo, né? Estamos aqui no salão dos amigos e vamos que vamos, né, galera? Deixa um like aí, inscreva no canal aí. Vamos que vamos aí. Agora que ele começou a filmar, não tava filmando. Não. Tava filmando, não? Não tava. Tá igual eu. O antes e depois. Vou demorar filmar. Cada um tem um jeito, né? Se vai ficar filmar, bom, não sei. Você é o Álvaro. Você é o Álvaro. Né, Álvaro? Quero ver mais seu zangadinho. Ele tá emburradinho, queria vir cortar cabelo, tá cabeludo, precisava ficar bonitão, né? Vou falar assim, eu vou lá no Vitor Henrique pra abençoar ele hoje. Pois é. Amanhã é sexta-feira, já viu, lotado. Depois nós vamos ver depois. Né, Robson? Aqui é meu Pedrinho. Só pra me ver cara dele. Pedro! Você vai ficar lindo, Pedrinho. Vou cortar o cabelo e deixar top. É? Vamos ver o antes e depois, né, querido? Pois já. Álvaro tá zangado hoje, desde cedo. Olha a diferença. Olha pra cá, querido. Hoje tá zangadinho. Ai, olha como está bonito. É, tá quase finalizando o cabelo dele. Quase finalizando. Tem um baixo lá em casa. Quase lá. Já viu? Já dá pra dar a diferença. A cabeça aí já dá pra ver a diferença. Soldado universal. É. Aí de frente, vamos olhar de frente. Vamos ver a cara de frente. Dorinha, eu filme de novo. Vou finalizar. De novo aí, ó. Oi. Agora finalizar. Vamos finalizar agora o parlamento dele. Ele vai estar pronto. Mas 15 dias de alegria. Aí nós estamos voltando. Tá vendo? E na corta a cabeça já orando pra crescer com 10 dias. É.
usa máscara, uso do álcool, sempre higienizado. Muito importante. Tratado com muito respeito, muito amor, muito carinho, aqui é tudo de bom. Henrique, a equipe é nota 10. Frente, ó. Olha pra câmera aí. Essa noquinha aí, só pra dar uma refrescada aí. Refrescar a nuca, né? Eita!